Pam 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 na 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 na. Salve rapaziada, aqui é Hazuki com Desde o Atari e o jogo Jurassic World. No último vídeo a gente tava pegando aqui os blocos de ouro e descobrimos aqui o batedor escondido aqui, ó. Ele é brabo pra caceta, você chega perto dele, ó. Vou jogar bem devagarzinho. Ele tá manso agora. Falou, trouxa. Ó, você chega perto dele, ele do nada te agride. Tá de, bem de boa agora. Bom, o lugar é aqui, deixa eu mostrar no mapa aqui. Isla Sona, aqui em Lost World, né? Ele fica bem em cima aqui, ó, nesse cantinho esquecido por Deus. Se você puder, você viaja pra cá. Vou fazer aqui pra vocês, ó. Viaja pra cá. Aí você sobe aqui. Você vai precisar abrir aqui com o Owen ou com o Alan, né? Que vai ter aquele mato pra você cortar. E ele vai estar aqui, ó. Ele é... Ah lá, tô falando, o maluco é brabo pra porra. Olha aqui, ó. Dá umas porradas nele. Dá umas porradas nele pra ele ficar ligeiro. Deixa eu ver se ele é um daqueles que tá bloqueadão aqui, hein. Deixa eu achar ele aqui. Dá-lhe um cacete. E aí... É, não é não. Ou é? Não, não é. E aí a gente pode comprar o batedor da Engen por 20 mil, certo? Onde ele tá no menu que eu nem achei? Tá ali, ó. Engraçado que ele mostra com um cadeadinho, né? Enfim. Você pode vir no menu aqui também e comprar ele de uma vez. Mas eu quis comprar ele agora porque ele é muito legal, né? Se você for ver, ó. A roupa dele parece que ele tá sem calça. Parece que ele tá pelado. Mas e o capacete? Esse capacete eu nunca vi num boneco de Lego na minha vida. Animal, animal. Bom. Ele dá pra virada, né? Olha, dando choque no meu... Engraçado que esse aqui não tem o bagulho aqui de bater, né? E agora, maluco? Vem? Você não é o bravão? Você não é o bravão do bagulho? Você não é o bravão do esquema aqui? Nossa, mas é imortal, velho. Caraca, ele ia viver aqui na selva aqui pra sempre, porque ele não morre. Foi mal. Bom, entre suas habilidades, ele pode ligar gerador Lego com esse bastão dele aqui, né? Você vai lá e dá ele... Não, faz o zzz aqui. Zzz, zzz, aí. Ele faz aquele zzz e liga o bagulho aqui na moral, né? Muito louco. Eu adorei esse personagem. Vou até jogar com ele aqui na próxima. Trocar aqui para não precisar mudar. Firmeza? Esse foi aí o desbloqueio dos personagens do jogo Jurassic World na Ilha Sorna. Na Ilha Sorna do Lost World. Valeu, rapaziada. Fica ligeiro aí no Desde o Atari. Daqui a pouco voltaremos com mais Jurassic Park. Foi bem dramático. Foi tipo Gil Gomes esse finalzinho, né, velho?